Águeda, localizada na região centro de Portugal, é uma cidade orientada para o futuro onde as diferentes gerações encontram a sua identidade no país. Águeda constrói uma visão partilhada do seu desenvolvimento sustentável, potenciando iniciativas de proteção e valorização da natureza, sendo a Pateira de Fermentelos recentemente classificada como Zona Úmida de Importância Internacional. Estes projetos trouxeram os cidadãos de volta aos espaços verdes, utilizando-os para fins desportivos, culturais, espirituais e mesmo científicos. A ação municipal passa pelo envolvimento e participação de todos, dando voz às ações de excelência e inovação. O Prémio Águeda 21 é um estímulo à excelência e reconhecimento das atividades da sociedade para a sustentabilidade local e global. As ações de voluntariado têm crescido, a última com 1000 voluntários demonstra a capacidade e o poder de cada cidadão. A mudança começa em casa, com estilos de vida saudáveis que se fundem com as melhores práticas ambientais. O apoio ao empreendedorismo, a implementação de trilhos pedestres, a mobilidade sustentável e acessibilidades e as hortas comunitárias conduzem a um estilo de vida mais saudável. O Projeto 60 Mais e a Universidade Sénior são ações que promovem o envelhecimento ativo. A pista Check-Up materializa as preocupações para uma comunidade mais saudável e inclusiva. A modernização administrativa, o BIAGDA e o ENA Escolas são projetos premiados como boas práticas a nível internacional. A Águeda trabalha na prevenção das alterações climáticas. A Águeda é um living lab que alia a tecnologia às melhores práticas ecológicas. A participação pública no ordenamento e planeamento estratégico do território é primordial para o sucesso da regeneração urbana, do plano de mobilidade e do plano diretor municipal. Como formas de comunicação com o cidadão, a autarquia dispõe do gabinete de atendimento ao munícipe e de plataformas interativas como o website, o SIG e o Águeda TV. Águeda é um território onde o espaço público ganha uma linguagem própria com a arte e o espetáculo. Alguns projetos levam os aguedenses a participarem de forma ativa nas produções culturais. O município apoia a recuperação de locais de culto, a qualificação de espaços públicos, a valorização de zonas históricas, bem como a renovação do mobiliário urbano que responde às necessidades da comunidade e de todos quantos visitam Águeda. A construção de centros pedagógicos para as gerações futuras perpetua o saber fazer de outros tempos, documentados em suportes multimédia e ainda presentes em diversas feiras de artesanato. Águeda é hoje um território inovador, moderno e atrativo, quer para os que cá residem e investem, quer para aqueles que nos visitam. Águeda é um território de oportunidades onde é possível trabalhar, estudar, visitar e, sobretudo, viver.